que o Sr. Gale, quem fala é o Jeff Peterson da Embaixada Americana aqui em Patna. Eu estou ligando a respeito do pedido de visto de turista para a Índia com uma viagem adicional para Kirati. Só podemos aceitar sua cidadania americana, pois não temos nenhum registro oficial sobre sua cidadania Kirati. Além disso, devo aconselhá-lo legalmente a não viajar para Kirati, devido à agitação civil com o Caminho Dourado. A respeito de sua intenção de trazer os restos cremados de uma tal de Gale, você precisará trazer alguma... Ei! Passaporte. Respire. Deixa que eu falo. Passaporte. Jaldi. O que foi? कहाँ पे आ रहे हो? पटना बॉस। पटना? पटना में क्या है? परवाह है तो बाढ़ में जा। लेकिन हमारी रेंज में मैंने कहा बाढ़ में जा। कुछ है? अभी तक कुछ नहीं। कोई बात नहीं बॉस, कोई बात नहीं, ले लो। जॉब मिल गया? कुछ मिल गया? हेलो? हेलो? जाने निकलो। रुको! कॉल Lembro muito bem de ter dito: pare o ônibus. É, pare o ônibus. Não atire no ônibus. Escolho minhas palavras com esmero. Pare. Atire. Pare. Atire. Essas palavras parecem iguais. Mas saiu do controle. Desculpe, não entendi o que você disse. Saiu do controle. Saiu do controle. Odeio quando as coisas saem do controle. Oh! Você tinha um trabalho, porra, e nem conseguiu fazer isso, caralho! Porra, e tem sangue nos meus sapatos. Pelo menos tem um lado bom. Você não fodeu com tudo completamente. Levanta, garoto. Reconheceria esses olhos em qualquer lugar. Sinto muito pelo que aconteceu. Era pra ter sido bem... diferente disso. Temos uma festa à sua espera. Mas acho que não sei seu nome. Quem é este? Este é seu acompanhante? Sério e reservado, eu gostei. Eu peço mil desculpas por tudo o que aconteceu. Era pra ter sido muito simples, mas sabe como é? Quando você alimenta os macacos, eles jogam merda uns nos outros. Sabe? Ah, segura isso pra mim. Há só um minutinho, eu quero tirar uma... foto bem na câmera, prontinho. Demais. Não se preocupe com nada, meu garoto. Logo tudo isso será o passado. e partiremos para a nossa grande aventura. Porque eu liberei a minha agenda para você. Eu e você. Vamos botar pra fuder! Should I stay or should I go? Parabéns a Ashley e sua próxima visita em casa. Ah, devo dizer, Paul, seu cantinho aqui em Kirati está bem bonito. Eu esperava mais correntes e gemidos, mas conhecendo você, em algum lugar aqui há um local escuro onde segredos fluem como sangue. Esse sorriso irônico te trai novamente, Deplur. Vamos, tire o maldito saco da cabeça dele. De novo, peço desculpas pelo que aconteceu antes. Isto é mais do que eu tinha em mente. Bom, começando do zero, apresentações. AJ Daly, nosso convidado de honra. Paul, nosso cortês anfitrião. O macaquinho, cujo nome ainda não sei. E eu, é claro, sou Pagan Min. Você não se lembra direito de mim, não é? Sua mãe nunca falou de mim, nunca me mencionou. Vamos mudar isso. Ou preciso de dinheiro. De quanto precisa? Tudo. Obrigado. Aqui estamos. Tá bom? Que tal isso? Sorrindo. Esse é você? Esse sou eu. Apesar de eu não ter mais tanta certeza. Mas a sua mãe? A sua mãe, por outro lado, ela me entendia. Ela me conhecia de um jeito que ninguém conheceu. Tantas memórias. A última vez que vi Ishwari faz mais de 10 anos. Ela disse que me amava. Mulheres fazem esse tipo de coisa, conseguem expressar amor verdadeiro na hora certa, mas homens, não, só amamos de verdade em retrospectiva, quando já existe distância demais. Então, quando sua mãe decidiu fugir para os Estados Unidos com você no colo, eu não tive como não me sentir culpado. Então eu percebi. Não era eu, não. Era a porra do caminho dourado. Aqueles terroristas de merda estragaram tudo. Vamos jantar. Ninguém te ensinou que é rude usar o celular à mesa. Vamos ver. Me dá o telefone. Sério, não estamos mais revistando eles? Estou com o AJ Ghale. Vão adorar isto. Socorro. Um pedido de socorro. Não se manda mensagens pedindo ajuda, se grita. Então você vai pedir ajuda. Se vai fazer alguma coisa, faça direito. Aqui vamos nós. Vamos. Peça ajuda. Peça ajuda. Socorro. Patético. Não. Peça ajuda. Socorro. De verdade. Socorro. Socorro. No seu diafragma. Socorro. Shh. Vamos ouvir. Nada. Temo que não virão ajudá-lo, amigo. Descubra o que ele sabe. Terroristas, não é? Bom, por favor, fique bem aqui. Coma o rangoon de caranguejo. Não se mexa, eu volto logo. Yuma, precisamos conversar. Que porra é essa? AJ Ghale. Meu nome é Sabão. Sou parte do Caminho Dourado. Caminho Dourado? Somos amigos. Eu conhecia seu pai. Estamos aqui para te salvar, filho de Mó. Mas e o Darpan? Você é a nossa prioridade. Precisamos te tirar daqui em segurança, não importa o custo. Darpan entenderia. Não se afaste. Eu só quero ouvir. Caminhão rápido, entendeu? É, entendi. 2, 3. Vamos lá. Leve ele para um local seguro. Vai, eu te dou cobertura. Se estiver me ouvindo, responda! AJ Ghale, responda, por favor! Alô? Obrigado, Kira. Aqui é Sabão. Onde você está? Eu não sei. Porra, o motorista morreu. Ok, me escuta. Olha ao redor. Você deve ver uma torre por perto. Eu preciso que você vá até lá. Eu estou a caminho para proteger ela agora. Ir para a torre. Tá bem. Você consegue fazer isso, AJ? Vasculhem tudo. Encontre-nos. Dentro do caminhão. Quer contar para o Rei Min que esse cara tá morto? Hã? Não. Então, pode começar a procurar. E veja nas moitas. Ele pode estar escondido. Ok, saia! Não vamos machucá-lo, eu prometo. Só queremos falar com você. Saia! Vai ficar tudo bem. coisa demais. Está ocupado? Não se importa com a minha ligação? Fantástico! É mesmo um ótimo ouvinte. Olha, não tenho ressentimento sobre o rango. Sei que nem todos gostam. Mas você vai gostar de saber que o chefe foi executado pela sua incompetência. Ou a família dele é que foi morta. De qualquer jeito, na próxima vez prometo que vai comer melhor. É a última vez que sequestra a porra de um chefe que é celebridade da TV. Por que vocês estão me ajudando? Você é filho de Morro, cara. Você pode não saber, mas esse nome carrega muito peso em Kirati, principalmente para o Caminho Dourado. Aqueles caras do exército ainda estão me procurando? A Gamin não vai parar por nada até ter você de volta. Droga, parece que Pagan Min conseguiu nos rastrear. Eles vão estar aqui a qualquer segundo. Vamos ter que lutar. De matar, irmão. Isso é uma coisa boa, né?